Meus queridos amigos e amigas, militantes, filiados, amigos do Partido dos Trabalhadores de Londrina. Eu sou Gilberto Carvalho, ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República. E esta aqui é uma conversa entre londrinenses, de londrinense para londrinense, de petista para petista. Nós temos agora as eleições se aproximando, estamos na reta final. Eu vim pedir o teu empenho, o teu apoio, a tua força, a dinâmica do teu coração para que nós possamos vencer as eleições em Londrina. Num primeiro passo, vamos ao segundo turno e depois, se Deus quiser, haveremos de vencer as eleições. E essas eleições são muito importantes para nós. Porque, de um lado, a gente sabe que governamos Londrina já por 3 vezes. Podemos fazer a crítica que fizemos aos nossos governos. Agora, todos eles foram mais sérios, mais honestos e mais competentes do que esses governos que acabam, em geral, ou em cassação ou em cadeia. E nós sabemos que aí em Londrina, as forças antigas, que já foram cassadas, tentam voltar travestidas do novo. Nós sabemos que aí em Londrina, a gente não aguenta mais a vergonha de ver prefeitos afastados ou presos. Nós precisamos acabar com isso. E o PT tem a responsabilidade de devolver a Londrina a sua dignidade. E você conhece a Márcia, que já foi ministra do Desenvolvimento Social, que já foi ministra, que já foi secretária do Bem-Estar Social na cidade, que já foi vereadora e que, acima de tudo, é uma militante nossa da melhor qualidade, do maior coração. Então, tudo vai depender da gente. Vai depender de você sair na rua, empunhar a sua bandeira, pegar o folheto da Márcia, do seu candidato a vereador, enfim, comparecer aos nossos atos e fazer uma arrancada definitiva agora nos últimos dias dessa campanha. Quem espera isso de você é o teu partido, é o nosso partido, é o povo londrinense que sonha e espera ter uma nova realidade nessa nossa cidade tão querida e da qual nós temos tanto orgulho. Eu estou há tanto tempo longe de Londrina, mas Londrina não sai do meu coração. Por isso, o meu empenho. No sábado, véspera da eleição, eu vou estar aí para fazer com vocês uma caminhada pela cidade e vamos até o primeiro turno e depois, se Deus quiser, no segundo turno, caminharmos juntos com o presidente Lula, com a presidenta Dilma, que apoiam a Márcia, vamos caminhar para a vitória. Portanto, agora, pessoal, é manga arregaçada, é coração no bico da chuteira, é trabalhar para construir essa vitória que vai ser de todos nós, mas sobretudo do povo londrinense e especialmente daqueles que mais precisam da gente. Portanto, até a vitória, se Deus quiser, nós contamos com você.